começar falando do Flamengo, que goleou o Santos no Maracanã e se aproximou dos líderes do Brasileirão. Cadê? O Flamengo está vivo na disputa pelo Brasileirão. Na partida contra o Santos no Maracanã, o Fla foi para cima e após cruzamento de Arrascaeta, bate e rebate na área e a bola sobrou para Gerson de cabeça abrir o placar. O Mengão começou o segundo tempo pressionando e logo aos 2 minutos Arrascaeta tem a camisa puxada dentro da área. Pênalti. Gabigol bateu no cantinho e ampliou. 2 a 0. Na comemoração, o artilheiro fez questão de ir até Diego Alves, que continua distante da renovação com o Fla. Mais pressão do rubro-negro. Bruno Henrique invade a área com categoria, a bola sobra para Felipe Luiz marcar. Muita festa do lateral no terceiro gol do time. E não parou por aí. Everton Ribeiro é derrubado pelo goleiro João Paulo e o árbitro marca mais um pênalti. Gabigol cobra no canto de novo e decreta goleada contra o ex-time. O Peixe ainda diminuiu em gol de Bruninho, mas já não dava tempo para mais nada. Final, Flamengo 4, Santos 1. Boa tarde, meninos. E aí, naquela bipolaridade de 2020 e também no futebol, o Flamengo volta a sonhar vivo, Casimiro, com o brasileiro, já que o São Paulo perdeu pro Corinthians, né? Exatamente. Bom dia, boa tarde, né, Fernandinha? Boa tarde, Pedro Certeza, pessoal de casa. Pra você, bom dia. É, na verdade, o Flamengo... Nenequinha foi agora, né, dele? Não, é mais ou menos. Acordei um pouquinho mais cedo hoje, mas daqui a pouco não tem jeito. Vou ter que descansar de novo. Tô igual o Vasco. Cai, vai, levanta, dorme em campo. Flamengo nunca deixou de brigar pelo título, né, Fernandinha? Nunca deixou. A gente comentou aqui, o Flamengo... Viu, obviamente, o São Paulo abriu uma distância grande? Viu. Mas o Flamengo tem jogo a menos. O campeonato é muito longo. O Flamengo enfrenta o São Paulo. O Flamengo enfrenta o Atlético Mineiro. O Flamengo enfrenta o Palmeiras no Maracanã. Não dá pra jogar toalha. E é a única competição do Flamengo, né? É a única competição do Flamengo. Pois é. E aí, Pedro, a gente viu que o Santos tinha 9 desfalques, né? Só 2 jogadores, porque se prepara para a partida contra o Grêmio. Exato. E aí, o Rogério, a gente percebe que ele usou esse jogo aí para experimentar algumas coisas, né? Principalmente quando o placar já estava elástico. Exatamente. E esse jogo era para ser o 4-1. Se o Flamengo ganha esse jogo, beleza. Mas que ele ganha aquele 1-0 modorrento e tudo mais... A torcida já fala, pô, cara, a gente não ganhou do Santos com 9 desfalques. Então, acho que o Rogério fez o certo, que era garantir o resultado, garantiu 4-1, e aí vamos ver. Porque agora, Fernando, a gente tá vendo como a gente faz aquela analogia do drink, né, como se o time fosse um drink, cada vez mais é só o Rogério Ceni, né? Cada vez mais ele tá mostrando a cara dele no time, tá finalmente conseguindo um tempo pra trabalhar. Ele, de fato, foi eliminado 2 vezes, mas, cara, beleza, tem que ser cobrado, ok... Mas, pô, foi com uma semana, foi lá, porrada, sabe? Não teve um... Sim. Foi logo de primeira. Agora, dá pro Flamengo buscar esse título? Dá. Sim. Não é impossível. São 5 pontos do São Paulo com um jogo a menos. Pode ser 2 pontos do São Paulo só. Tendo que ainda ter confronto direto. E o Flamengo tem que focar muito no confronto direto, né? Como o Cazé falou, enfrenta quase todo mundo que tá lá em cima. E é um trunfo absurdo, né? Pra se quiser ganhar o brasileiro. E aí a gente olha agora e começa a perceber as escolhas do Rogério Ceni, né, Casimiro? E a gente percebeu ontem que o titular dele é o Gabigol. E o Gabigol não deixa pra menos. Que o homem vai lá e marca e não tá nem aí porque vão pensar ou não. E ele experimenta, quando eu falo que ele usou isso para experimentar, e poucos treinadores nessa competição, nessa temporada... Ih, tomar remédio. Ih, tem que tomar remédio. Tomar remédio, Casimiro. Ah, São Paulo me ligando, Fernandinho. Ah, será que cartão que eles vão te oferecer. Será que é o Diniz? Ih, pode ser, hein? O Diniz querendo cano. Deve estar preocupado com o Gabigol e o Bruno Henrique, que voltou a jogar muito ontem, tá? Pô, por que o Bruno Henrique, cara, ele voltou a jogar de... ser o diabo. Mas é porque voltou a jogar do lado do Gabigol. Do Gabigol não, né? Fernandinho, eu até te corrigi que você falou Gabigol muitas vezes. É Gabi. Ah, é? Ah, é, ele mudou. É porque você falou várias vezes e tudo mais. Pô, ele mudou. Ele não gosta mais de se chamar de Gabigol. Agora é só Gabi. Por favor. Eu sou contra isso. Eu não sabia. Peraí, isso é sério?
Botou na camisa agora. Botou na camisa, é Gabi. Agora é só Gabi. Eu sou e o Gabi jogou demais ontem. O Bruno Henrique jogou Gabi demais. Gol. Gabi. Desculpa, Gabi. É Gabi. Tá. Isso. Tudo bem. É... Pô, Bruno Henrique ontem... Talvez seja um grande trunfo pro trabalho do Rogério, o Fernandinho. Recuperar esse Bruno Henrique do Jorge Jesus, né? É. Esse Bruno Henrique foi o rei da América com o Jorge Jesus, jogou demais. Eu acho que ele pode... Ele precisa... demais esse Bruno Henrique, o Bruno Henrique também precisa muito dele, né? Porque nesse meio do caminho, nesse ano tão confuso, o Bruno Henrique perdeu o futebol, o melhor futebol dele. E é um jogador essencial pro Flamengo, que vibrava, a gente fala, existem jogadores que com a torcida, eles de fato sobem de patamar, alguns outros jogadores descem por causa da pressão. Gabigol e Bruno Henrique são dois desses exemplos. Gabi. De jogadores que, com o torcedor do lado, eles melhoram absurdamente. Falando... A partida que o Bruno Henrique fez ontem é sensacional. Ah, foi contra o Sub-15 do Santos. Ah, meu irmão, ganhou. Ganhou e pô. É isso aí. A camisa que tava lá era do Santos. Então era o Santos. Tem que golear aí, ponto. Foi problema. Isso que ele não mudou, Fernanda, ainda o arroba do Instagram. Arroba o arroba é Gabigol ainda, o nome é Gabi. Então ainda não é oficial, Fernando. Porque vamos ver quem é a Gabi no do Instagram? Será que ele vai tentar comprar esse nome dessa pessoa? É, difícil, é uma moça ou é uma... Não tem, hein? Ih, não tem sim. Tem, é verificada. 4 milhões. Gabi De Martino. Ih, não. 4,4 milhões. Não vai conseguir virar Gabi, ele. Ih, não é nem brasileira. Não é brasileira. Não vai conseguir virar Gabi. Ela tem 4 milhões. Esquece. Ele vai ser Gabigol no Instagram. Falando do Gabi, eu sempre falo aqui... que o Gabi é muito midiático. E vocês também. Mas ele gosta de passar recado em campo. Não só com o seu belo futebol, mas com ações e atitudes. Aqui, a gente televisionou a final do Carioca e estava aquela conversa de que o Jesus ia sair e depois saiu. Ele ganha o título e, estrategicamente, dá um abraço de despedida no Jesus. Passou um recado. Ele passa um recado também, quando todo mundo estava falando do Domi, que ia ser mandado embora, foi depois, mas na ocasião não foi, e ele faz um gol e abraça o Domi, mostrando que não tem problema com o Domi. E ontem, ele fez o gol e foi abraçar o Diego Alves. Tá aí, cruzou o campo inteiro e foi abraçar, fez a comemoração clássica dele e abraçou, mostrando, Pedro, certezas. E ele foi capitão, tava com faixa o Diego Alves, no braço esquerdo. O Diego Alves já saiu. O Rogério Ceni passa um recado, né, dando a faixa, que não é inédita, obviamente, que Diego Alves já foi capitão e tal, mas para um cara que faltam 20 dias para o contrato acabar. E o Gabigol abraçando o cara aí no seu gol, passa recado, Pedro Certezas. Que recado que é esse? Cara, pra mim é um recado que, como se fosse, pô, obrigado por tudo, mas será? Não tem jeito, ele vai, acho que é, não tem será mais como. Será que não é, eu quero esse cara aqui, torcida, a gente ser, adora ele. Mas eu acho que eu gostaria, dito isso que eu gostaria, ele vai embora. Porque a gente viu também que ele queria muito que o Jorge Jesus ficasse. E aquela imagem que a gente mostrou aqui no SBT, aquela imagem é muito simbólica, né? A gente lembra, todo mundo lembra. Foi ali que aquele momento ele falou, ih, rapaz, vai embora. Vai embora. Foi naquele abraço. É impressionante como o Gabigol gosta muito de falar por meio de gestos em campo e consegue, né? Porque ele consegue passar exatamente o que ele quer. Um abraço, é uma comemoração. Eu acho que é tipo, pô, obrigado por tudo que você fez, pô, a gente fez história, mas eu acho que ele vai embora. Você acha que já foi um recado de despedida? Você não acha que é convencer a diretoria de mudar de ideia, Pedro? Acho difícil. Pode até tentar, mas acho difícil mudar, Fernanda. Acho que essa porta já fechou. Vai cumprir o contrato, ele não vai jogar de má vontade, obviamente. Vai claro jogar que até não, Mas, cara, eu acho que já meio que deu a entender que ele quer voltar pra lá, que não conseguiu se acertar com o Flamengo. Não sei se foi por dinheiro, por plano de carreira, por fim de carreira, mas ninguém sabe. Mas eu acho que não tem mais como não, Fernando. Acho que ele já vai embora mesmo. Mopô, muito triste, porque é um jogador experiente. O próprio Rogério Ceni falou que ele é muito importante pro elenco. Vamos falar do gol do Cano? O tricolor tá bravo, mas o vascaíno tá aliviado. Foi nos acréscimos que o Vasco empatou com o Fluminense. O Vasco que continua aí na zona de rebaixamento. Cadê os melhores desse jogo?
No clássico em São Januário, o tricolor começou melhor e logo aos 9 minutos Egídio chuta. A zaga afasta mal e a bola sobra para o Wellington Silva abrir o placar. 1-0 Flu. O tricolor era melhor e Fernando Miguel evitou o segundo gol após chute de Michel Araújo. O Cruz Maltino até tentava reagir e quase deixou tudo igual. Neto Borges chutou, Marcos Felipe deu rebote e defendeu o segundo chute com o pé. O Vasco cresceu no segundo tempo e quase empatou em chutaço de Thales Magno na trave. Na melhor chance do Flu, Caio Paulista ficou livre e chutou em cima de Fernando Miguel. E como diz o ditado, quem não faz, leva. Já nos acréscimos, Léo Gil achou o artilheiro Germancano, que não perdoou. E ficou por isso mesmo. Final, Vasco 1, Fluminense 1. O resultado manteve o Flu fora do G4 e o Vasco a 3 pontos do Sport, primeiro time fora da zona de rebaixamento. Ô Pedro. Oi. Vamos falar já do Cano com o Casimiro? Sim, vamos olhar o lado do Flusão, que era melhor na partida e deixou o Vasco crescer um pouco. O Vasco só não cresce mais porque tem limitações. A gente... que são parecidas com a do Botafogo, às vezes a gente fica sem entender qual é a do Vasco, e às vezes tem uns lampejos, enfim. Mas o Fluminense, no final, começou a aparecer que entregava a situação, tipo, ai, caramba, pelo amor de Deus, me empata, né? Porque tinha dominadas as ações, está melhor que o Fluminense e deu mole. Para mim, o Fluminense era para ter vencido esse jogo. Faltou letalidade, né, Fernando? Faltou matar o jogo, letalidade. Faltou você ser letal. Tá estudando pra concurso? Eu tô, cara. Volta e meia, eu fico olhando o dicionário aqui pra saber um negócio novo, assim. E é isso aí, você resumiu bem. Faltou letalidade também. Sabe quando fala assim, pô, essa é pra matar o jogo? Tiveram algumas bolas assim, o Fluminense simplesmente não conseguiu. E a gente fala que o ditado, quem não faz, leva. Mas, cara, uma hora você vê que não tá mais fazendo gol, tu fica exposto, né? Porque você vai tentar matar o jogo. E acontece que tomou o gol no último momento possível. E, cara, o Fluminense quis muito tomar esse gol, né? Quis muito tomar esse gol. Porque era só matar o jogo e não conseguiu, Fernando. Era impressionante. Era assim. Outro dia uma amiga minha me ligou, ela não gosta muito de futebol, falou, ah, tô me sentindo muito mal. Ah, o que que foi? Poxa, o meu namorado, ele tá sumido, me bloqueou e tal. Uma sensação horrível. Falei, sensação horrível? Tu já tomou um gol aos 48? Ela, oi? Tem. Isso é que é sensação horrível. Eu entendo perfeitamente você, torcedor tricolor, a raiva que você sente quando essa bola entra e você olha o relógio e fala, eu não acredito. E você... Não, tu olha pro lado, Fernando, buscando que alguém te conforme e fala assim, tu viu isso, irmão? Tu tá vendo isso aqui? Pra alguém falar assim, não vai ficar tudo bem, não vai ficar tudo bem. Não. É como se fosse uma punhalada no teu peito, Fernando. O chão abre, mas é impressionante. Fecha para o Casimiro. Casimiro, o que seria do Vasco se não fosse o Cano? Ia ter metade dos gols, porque o Vasco tem 41 e ele fez 21, né? Ia ter menos da metade. O que seria do Vasco sem o Cano? Me explica. Nada. Seria nada. Nada mesmo. Estão pensando em colocar, em vez da caravela, um Cano de PVC no escudo. Acho que... Cara, nenhum time depende mais de um jogador como o Vasco depende do Cano. É bizarro. Aí. Inclusive... no texto, né, dos lances, diz que o Léo Gil achou o Cano, não achou o Cano, o Léo Gil chutou a bola e pela quinta vez no jogo o Cano tentou propositalmente interceptar um chute pra dominar a bola e chutar pro gol. O Cano e faz isso. Os jogadores do Vasco chutam tão mal as bolas pro gol que o Cano tenta interceptar os chutes deles, dominar pra chutar. E não é sério, é engraçado, mas é verdade. É verdade. O Cano não faz isso, não fez isso por acaso. O Cano faz isso várias vezes. Várias. Ele sabe que os caras vão chutar mal e ele tenta interceptar o chute e finalizar. E deu certo. Então, assim, o Fluminense dominou o jogo, principalmente no primeiro tempo, o Fluminense dominou bastante o jogo. A parte inicial, o Vasco teve ali um início até bem no jogo com o Benítez e sim, tal, mas verdade. a partir dos 7 minutos, o Fluminense dominou o jogo amplamente. Mas eu não concordo tanto que o Fluminense teve tantas chances de matar o jogo, não. Acho que o Fluminense, pelo contrário, teve muito a bola, mas o Fluminense não conseguia criar chance para fazer o gol. A chance do Caio Paulista ali que apareceu, ele toca com a mão na bola, então uma chance que não valeu. O Fluminense teve chance no primeiro tempo para fazer o 2-0 e não conseguiu. Depois o jogo ficou morno. O Vasco é incompetente, o Fluminense teve a bola,
Só que, dado momento, o Fluminense chamou o Vasco. E mesmo o Vasco sendo horroroso, é isso, o Vasco conseguiu o empate. Então o Fluminense falou, cara, pô, quer saber? Cansei de ficar com a bola, cara. Eu cansei, eu não vou ficar mais rodando essa bola, porque o primeiro tempo do time do Marcão foi espetacular. O Fluminense tentava criar uma chance, não conseguia, voltava, recriava a jogada, virava a bola. Mas isso cansa, né? Pra direita, cansa. Mas esse é o problema. Você não pode cansar de fazer isso aos 50 de jogo, Fernandinha, desculpa. Não, eu não tô. Fica mais um, dois minutos, três. Eu concordo com você, eu concordo. E aí o Vasco começou a ir pra cima, teve a bola na trave do Thales Magno, foi uma infelicidade, podia ser um golaço. E aí o Léo Jus chuta essa bola absurda, inacreditável, eu tava xingando aqui. Que chute patético. Um chute que não dá em nada, cara. Não dá em nada esse chute. Sei lá, tenta cruzar a bola. Mas não na ia área. Dar mesmo se não fosse o Cano. Não ia. E o Cano sai simplesmente do nada, domina a bola e faz o gol. Ele surge de dois jogadores do Fluminense, né? A capacidade que ele tem de se posicionar é impressionante, né? Cara, e é bizarro que, como o Casimiro falou, o Vasco é muito dependente. É um negócio, assim, assustador. Se o Vasco não tivesse o Cano, provavelmente estaria ali na faixa dos 20 pontos também, pelo menos. É, não, a gente olha, o Vasco, eu acho que não ganha sem o Cano, né? Cara, em é campo. Bizarro. E eu acho, vê se esse meu número tá errado, são 41 gols do Vasco na temporada aí e 21 do Cano. É isso. Cara, é inacreditável. Pedro Certezas... É uma dependência muito bizarra. É a metade dos gols. Não tô falando de participação. Ah, metade ele deu passe, metade ele fez. Não, ele fez. É mais de metade, é 0,5 mais de metade. Vocês lembram no início do ano, quando a gente comenta aqui que o Vasco tinha 6 gols na temporada e os 6 gols eram do Cano? Vocês lembram disso? E se você vê as chances do Vasco, Fernandinho, porque não é só o gol. O Vasco só leva perigo se o Cano tocar na bola. É. Sim. Se não, não tem nada. Não, se ele se machuca, esquece, pô. É, o Vasco não produz nada se a bola não passar pelo Cano. É simples. Se ele não fizer uma jogada, não receber um pivô, o Vasco não cria nada. E ele sabe disso. Então, muitas vezes, ele até tem a opção de tocar para alguém do lado. Só que eu acho que ele não tem muita confiança de dar a bola no Gustavo Torres da vida. Ele prefere finalizar. E tá certo ele, né, cara? Vocês imaginam o Cano num time... Um ponto importante pro Vasco, pro Fluminense não, né? O Fluminense fica com gosto de derrota e não entra no G4. E pelas condições, o enredo do jogo, foi muito ruim pro Fluminense. Porque tomar um gol no final, e foi o que você falou, o Fluminense tinha as ações. Tem momento que ele abre mão delas, né? E foi a hora que eu falo, parece que o Fluminense implorava pro Vasco empatar. Porque deixa o Vasco jogar. Então, assim, pro Fluminense foi derrota. Pro Vasco foi vitória. E o resultado foi o empate, Pedro Certezas. Cara, futebol é engraçado, falou, né? Não importa quando, se foi empate, se precisava de empate. Tomar gol aos 46, irmão, que, não, que seja demais. Um gol que muda o resultado, é pra acabar com o humor de qualquer um. E o Fluminense, de fato, podia estar no G4 agora, podia estar na frente do Palmeiras, por exemplo, e deixou de entrar por causa desse gol. E tá fora do G6, se acabasse hoje, não iria pra nada, né? A não ser que algum time ganhasse a Copa do Brasil Libertadores. Mas deixou de subir três posições. É porque a briga virtual do Fluminense pelo G4 também se complicou, né? Porque o Flamengo ganha e tem um jogo a mais, tem um jogo a menos, contra o Grêmio. Então, um dos dois vai se distanciar. O Palmeiras também tem jogo a menos. O Palmeiras tem um jogo a menos contra o Vasco. E o Palmeiras vem crescendo demais, né? O Palmeiras jogando muita bola. Então, o Fluminense vê esse pelotão da frente desgarrar, o que é normal. Mas, talvez, se fosse com o Odair, o Fluminense estaria numa realidade diferente, né? Será? Mas só pra pontuar, Fernandinha. Eu acho que sim. Clássico regional, Cazé. Marcão foi bastante covarde ontem, Fernandinha. Não dava. Eu achei. Eu acho que se fosse o Odair, o Fluminense segurava essa vitória, viu? O Marcão até começou melhor que o Odair, cara. Até começou melhor. Porque o Fluminense começa atacando. Sim. O Odair não fazia isso. Mas no fim de jogo ali, você dá a bola pro seu adversário e esperar passivamente. Esperou um empate, Fernandinho. Tomou. Pois esperou um empate, tomou. Vem, empate em mim, pelo amor de Deus. Mas só pra lembrar, mais uma partida patética do Sapinto. Horrorosa. Trabalho assustador. Pior que o Alberto Valentim. Não tem como. Ontem foi a primeira vez que eu vi um técnico... Aí, forte, hein? Epa! Forte, hein? Calma aí. Pior. Você falou o quê? Pior do que o Alberto Valentim. Pedro Certezas. Ontem, Fernandinho, só pra você ter noção. O que me preocupa, porque daqui a pouco vai pintar Sapinto no Botafogo. Se seguir normalmente, Ontem o Vinícius, cara. Vinícius, moleque, pediu pra sair duas vezes do jogo.
e o Sapinto não tirou ele. Porque sentiu ele não tinha cãibra, né? Ele sentiu, ele tava machucado. Ele virou e falou, cara, não aguento mais. E ele não trocou. Tipo assim, gente, é surreal, pô. Será ele que não... é melhor ficar com um capenga do que botar alguém limpo, né, novo? Só deixa eu explicar, porque de repente a galera tá em casa agora, tá almoçando, né? De repente tá prestando atenção outra paradinha. Ah, de repente, pô, o marido, a mulher chamou, não ouviu, né? É o Vinícius, não é o Romário. Vinícius pediu pra sair e o Sapinto não quis tirar. Não é o Messi, não é o Cristiano Ronaldo. Gente, não é, é o Vinícius, gente. É como se sua internet caísse e a gente falasse assim, não, fica no programa. Mas minha internet caiu, gente. Não é o Cano, não é o Cano. Fala assim, Sapinto, pô. Pô, o cara você fala, Cano, tu é o time Páscoa, camarada. Quer sair? Pô, cara, que isso? O cara tá machucado? É verdade, eu também achei bem imprudente. Vamos falar... Hã? O que que tá... Ai, tô... Desgraça! Aí pegou. Ah, eu não legal. Queria falar hoje, é sério. Não falou nem o nome do time, eu já sei o que é. Com gol bizarro e polêmica. Nossa. Na arbitragem. Olha isso, gente. Eu não sei quem que tá escrevendo... Qual Deus do futebol está escrevendo o Botafogo esse ano? Que a caneta, pelo amor de Deus, essa caneta. O Botafogo foi derrotado pelo Internacional do Brasil. O Inter que vinha de uma sequência horrorosa e venceu. Cadê? Barroca de volta, time tentando reagir. Será que agora o Botafogo vai ganhar? Não vai não! Ele não vai não! Jogando no Beira-Rio, glorioso, até começou bem. José Wellison roubou a bola de Patrick e cruzou na medida para Pedro Raul abrir o placar de cabeça. O Colorado foi para cima, Moisés cruzou e Edenilson mandou de primeira na trave. O Inter pressionava e após chute na trave de Moisés, Patrick deixou tudo igual, 1-1. No segundo tempo, um jogo truncado, repleto de cartões e críticas dos dois times para a arbitragem. Em falta para o Botafogo no campo defensivo, Kevin deu toque bizarro e Yuri Alberto ficou livre para marcar. Muita reclamação e após consulta do VAR, gol validado para os gaúchos. Final, Inter 2, Botafogo 1. Agora o Alvinegro ocupa a lanterna do Brasileirão com 20 pontos. Já são 12 jogos sem vencer e 7 derrotas consecutivas. Sem brincadeira, ô Pedro. Eu juro por Deus. Tem gracinha nova passando na sua tela, Pedro. O setor de criação aqui, ó. Tá aqui, a lanterna. Ô, Pedro, certeza? Eu não sei, eu estou falando sério. Por onde eu começo falando com você? Não começa, só termina, termina o programa. Começa pela lanterna. Termina o programa. Começa em 20º e vai... A música é boa o quê, Big Boys? É boa pra quem? Não, a música é boa. A música é boa. É clássico, pô. E ele... O Jesus, ele se deu o trabalho de cortar a parte só da lanterna, né? Gente, tá? Gente, vamos lá. Pedro, certezas? Primeira coisa que eu quero saber de vocês. Big Boys falou que acha um absurdo a arbitragem dar aquele gol, que o Kevin não quis bater a falta e que aquilo é bizarro, que se o árbitro não tivesse dado... Que se o árbitro não tivesse dado aquele gol, ninguém ia reclamar, o Inter não ia reclamar também. Ele não ia dar o gol e acabou, e o seu jogo ia seguir. Mas assim, você pega a bola com a mão, ajeita ela... E chuta, você faz o quê, Pedro Certeza? Você bate a falta. Né? É, cara... Que vocês acham sobre esse lance? Ele é muito polêmico. Eu acho que ele não quis bater a falta. Não, ele quis. Ele não quis. Ele quis rolar pro Cavalieri. Isso. Até porque se eu acho que ele bate, chuta, dá aquela bola e o zagueiro pega com a mão e dá pro Cavalieri, não ia ser mão. Não, ia, verdade. Ia, o Cavalieri ia bater a falta, ponto. Isso aí... Não tem mistério. Você vê pela reação até dos outros. O Benevenuto que tá andando, ele vira de frente e o Cavalieri tá ali. Você vê a leitura corporal deles. Eles tocam já olhando pra frente e tudo mais. Sim, perfeito. Só que configura como uma falta batida, né, Fernando? Uhum. Isso que pois é complicado. É. Pois porque é. Porque você pegar na escrita fria da lei, a regra, é uma falta. Ele bateu a falta.
Porque ele pega... Mas ele bateu. Exato. Tá aí, ó. E não tem mistério. O que me deixa revoltado... A falta foi ali, ó, na entrada da grande área. Ele ajeita com a bola e ele dá pra alguém bater. Aí eu acho, não sei se o Cavalieri pediu a bola, alguma coisa, mas ele tocou pra trás. Ele não intencionou, a intenção dele não foi bater a falta. Eu vou bater a falta. Mas configura como bater a falta. Só que é falta de atenção, Fernando. É bizarro. Pra quem não viu, Pedro, tem como pôr o lance de novo? O Botafogo tem uma falta pra ele, a favor dele. Agora, ó, a falta é essa. Tá aí a falta. Sofreu a falta. E aí o Kevin pega essa bola com a mão e ajeita. Só que ele pensa, alguém pode ter pedido, ou ele pensa, alguém vai bater que não sou eu. E vira. E aí os jogadores do Inter mesmo, que estavam próximos, eles não se preocupam porque, na verdade, a intenção dele não era mesmo bater a falta. Só que... Tanto que o cara faz o gol, Fernando, ele fala, foi gol. Sabe, ele quer convencer. Aham. E o Diego Cavalieri, quando o cara vem chutar, ele já tá reclamando, porque pode até ter sido ele mesmo que pediu, não sei, a gente tá supondo, mas... Sim. Assim, é um lance bizarríssimo, talvez um dos mais bizarros que eu já vi no futebol, e principalmente eu acho que foi o primeiro lance de VAR, em que o VAR tem que ver se foi gol. Na história do VAR no Brasil, não sei se no mundo, não. Mas aqui no Brasil, esse é o primeiro lance de gol que o árbitro tem que ir lá ver. O que aconteceu? Porque nem o árbitro viu, gente. Ele viu que foi gol. Fernanda, é um somatório de cagadas esse lance. É verdade. E é inexplicável. Assim, é verdade. O Kevin não queria bater a falta, mas ele bateu. Bateu, exatamente. Ele não queria. A cabeça... Primeiro que tu não decifra a cabeça do Kevin, né? Ponto um. Já tá errado aí. Você querer decifrar a cabeça do Kevin já tá errado. Mas tudo bem. O que ele quis fazer? Não sei. Não queria bater. A gente acha. Mas ele bateu. E aí, cara, soma-se o quê? Os dois zagueiros de Botafogo estavam completamente desatentos. Mas assim, a questão da desatenção, aí, se ele então, quis... Eles acharam que foi não era do Kevin, falta, porque ele... Que ele que mandou a bola para trás, ele teve o ato de pegar, ajeitar e chutar. Então, ele sabendo da regra, ele sabe que ele bateu a falta. Às vezes, o zagueiro azares, nem viu o juiz que ele... O juiz estava de costas. Estava de costas o juiz. Eu acho que não é tão azar porque ele não pode ficar de costas. O juiz não pode ficar de costas. Então, ele estava correndo. Mas aí, de costas, ele vira... Então, tem que correr de costas. Quando ele vira, o jogador do Internacional já está chutando. Já. E ele fala assim, cara... O que aconteceu? Uhum. E aí ele vai olhar... Então, por exemplo, se ele tá de frente, o jogador do Inter sai e chuta a bola, e o jogador de Botafogo tá tipo assim, pô, peraí, sabe aquele... Ah, vai, bobão, vai, chuta a bola aí, vai, entendeu? Só que quando o juiz olha, já aconteceu o lance. E aí ele fica refém do lance. Sim, que aconteceu, e tem que de fato. Ele tocou a bola. Se a gente fizer exercício de imaginação, aí como o zagueiro pegasse a bola com a mão, ou o atacante do Inter desse um bico pra fora... Não iria ser tiro de meta, entendeu? Não. Mas o que aconteceu foi o gol e o juiz que é... Pô, gente, não dá pro juiz Série A do brasileiro ficar de costas pra bola. Isso não existe. Ele vem correndo sempre com o focado olhando pra bola e isso é inacreditável. Ele é tão ruim que ele quase apitou com a bola em jogo ainda. Exatamente. Pra saber que era uma... Foi tipo assim, foi um azar. O Botafogo deu um... Foi sim. É porque a gente coloca tudo na conta do azar... Que tem também a conta da burrice, da incompetência, do amadorismo. Na verdade, eu acho que é a displicência, né? Aquela calibragem da concentração a mil, que a gente sente falta e nesse Botafogo ano. O Botafogo tava conquistando um ponto importante, pois cara. É. Porque essa bola é pra tu gastar tempo, e ele gasta o tempo, ele pega a bola. A gente sabe, quando tu vai bater uma falta, pô, tem toda uma lança. Pega a bola, joga pra frente, espera, olha, pita, fala que, pô... O que ia mudar se ele batesse ali ou batesse atrás? Ou faz uma coisa, pega com a mão. E joga pro Cavalieri. O Inter não tava nem pressionando o Fernandinho. Tipo assim, bate, vambora. Não tava, não tinha, não tava tendo isso. Não, tava com 20. Não, tava e com nem 20. Ele, se ele dá mais de um toque na bola com o pé pra mostrar que não, nem precisa jogar com a mão. É mas isso. Ele rola a bola e dá, mas ele dá um tapa só. E, cara, não é só isso que a arbitragem foi inacreditável. Verdade. Teve uma bola que o Rodinei colocou a mão intencionalmente para impedir um ataque do Botafogo, que não, ele já tinha amarelo, que não foi dado nada, Fernanda. Tapa na bola. Inclusive, a Nadine, a comentarista, falou assim, ah, não, realmente. Às vezes, quando a pessoa bota a mão intencionalmente, às vezes não é amarelo. E se isso não é amarelo, o que que é? Sabe?
Eu acho inacreditável esse tipo de coisa. E vai parecer que a gente está reclamando da arbitragem, que está colocando na conta da arbitragem, mas não, o time Botafogo é horroroso. É o mas que... além disso, Fernanda, cara, é tanta coisa que vai acumulando que você fica desesperado. O que você quer falar. O Botafogo já foi prejudicado pela arbitragem diversas vezes muitas no brasileiro. Muitas vezes. E não foi diferente contra o Internacional. O Rodinei dá um tapa na bola proposital. É isso. O Rodinei, inclusive, parece que desliga. E quando ele bate na bola, ele faz um... Ah! Tipo assim... Tô no jogo, não tô na pelada. Um a mais ali, sabe? Quando ele... E o Botafogo ia ficar com um a mais. E é porque ele tinha já um amarelo, ele ia tomar o segundo e ia tomar o vermelho, gente. Não, e você é um vídeo especialista, Fernandinha, que nem todo toque na mão é pra amarelo. Não, nem todo toque na bola com a mão intencionalmente, pô, gente. Você vê o lance, cara, e é um tapa... Ah, porque não para um ataque promissor. De fato, não para um ataque promissor do Botafogo. Mas... Não parou porque nenhum antijogo começou, né? Também é antijogo total. Mas olha... Antijogo total. Não é o que a gente fala aqui, mas fica aqui publicamente a minha reclamação para algumas pessoas que transformaram essa discussão numa discussão de gênero. Não. Né? Não. Podia ser a Nadine ou Nadine. Ela, se ela errou, ou ela provavelmente pode ter uma brecha na regra em que ela se embasou nela, e eu sempre falo isso aqui... Eu acho péssimas as regras do futebol, porque elas são todas interpretativas, pouquíssimas regras, é ou não é, tudo é interpretativo. E aí, um dia, um árbitro marca um pênalti e daqui a um mês ele não marca. Ah, ele quis roubar para um time. Não, porque um dia ele interpretou de um jeito, outro de outro, porque o futebol é assim, infelizmente. Como eles dobram a regra para defender fulano ou para aplicar a regra para fulano e não para ciclano. Mas essa mão aqui... Ela foi intencional, pô, ela parou um ataque, legal, pô, mas nem toda mão, mas como assim nem toda mão? Como que, não, onde é que tá isso? Tá na cabeça, não, cara? Não é nem contra a Nadine, porque eu lembro de um pênalti que o juiz não deu pro Botafogo e ela falou, defendeu, ela foi bem, não, só que dessa vez ela falou uma e coisa... E eu falo, falei de você, falei que não foi o que vocês estão fazendo, mas que eu vi muito no Twitter, pô, as pessoas transformando um debate para um debate de gênero. Nada a ver. Isso nada a ver. Mas sabe o que é o problema, Fernandinha? Não é esse o assunto. O assunto é outro. Às vezes, a gente pode concordar ou não. Ela fala a regra. Olha, esse lance não é para vermelho porque não parou um ataque promissor. Você olha o lance e fala. É, tá bom. De fato, não era um ataque promissor. Esse carrinho aqui tá, não pegou, não veio de cima para baixo. Tá bom. Agora... Ah, nem todo amarelo é pra... Tá, mas por quê? Qual que é a regra? É a interpretação pura e simples? Porque assim, foi uma mão, foi proposital e parou um ataque. Isso é tudo pra amarelo. Mas aí tem uma regra aqui que nunca foi falada, que é... Nem toda mão é pra amarelo, porque... Mas por que que ele entrou na mão pra amarelo? Não, porque a regra é horrorosa. Não, você vai te falar que a mão proposital nem sempre é pra amarelo... Isso abre um precedente que você pode, no meio de campo, pegar a bola com a mão. É. Porque é exatamente isso. Exatamente. A frase foi, nem toda mão na bola proposital é para amarelo. Então é um precedente que sobra impressionante. E Fernanda, teve um pênalti pro Flamengo agora, que eu não quero falar também de arbitragem toda hora, mas teve um pênalti pro Flamengo no jogo de agora, do Everton Ribeiro, que foi idêntico ao pênalti no Calu. Idêntico, sim, idêntico, mesma coisa. Para um time foi, para outro não foi. Eu não sei, eu acho que não é, vamos roubar contra o Botafogo. Não. Mas é de fato uma vontade, é pressão que não adianta, o Botafogo não faz pressão nos bastidores, é um somatório de coisas que é inexplicável. Isso pesa muito. Vale lembrar que a primeira... Todo mundo falou que no Calu não era, e não era. Vale lembrar que o primeiro erro de arbitragem do VAR na história do futebol brasileiro foi contra o Botafogo, no Botafogo e Palmeiras... No início, quando começou o VAR, você lembra disso? Em que o Gatito dá a saída de bola, e aí ele vai lá ver um lance, mas ele já tinha dado a saída de bola, e aí acho que ele marca o pênalti, não sei. Foi um erro, o primeiro erro do VAR. Ah, mas vocês têm uma mania de perseguição, é um chororô. Não, gente, não é mania de perseguição. É que o Botafogo está perdendo uma força tão grande, está ficando tão... está se apequenando tão... Não é o Botafogo, as coisas que acontecem, que aí na hora da pressão... O Everton Ribeiro voando na grande área, obviamente, é um pênalti. Mas o Calu com a camisa do Botafogo,
É porque a se gente... o juiz não dá o pênalti pro Everton Ribeiro, ele não deu o pênalti pro Flamengo. Meu Deus, e é... agora? Como é que faz? É a pressão. E Botafogo, ah, não, Botafogo. É a mesma coisa. É a pressão. Exatamente isso. Exato. Cara. E não tem nem como dizer que é de torcida, porque a gente tá com a arquibancada vazia. E o Botafogo continua sofrendo com muitos erros de arbitragem. Esse é um problema grande também, né, Fernandinho? O Botafogo precisa de uma sequência agora precisa... grande de pontos. Abissal. O Botafogo não tem um grande jogador para chamar a responsabilidade não, no elenco. Não tem um Cano, por exemplo. O Cano pode salvar o Vasco. Vai pode, estar numa... tá salvando. O Vasco tá na lama. Tá, tá salvando. Mas você tem um cara ali que... Você vê uma luz ali e fala, pô, esse cara aqui tá tentando salvar o Vasco. Apesar do Vasco não querer muito. O Botafogo não tem esse cara. O Botafogo não tem o torcedor, cara. Nos últimos anos, sempre que o Botafogo precisou, com certeza você falou aí, é ah, o jogo do Jobson. Teve o Jobson? Teve. Mas teve o torcedor do Botafogo também, cara. É o Carly. Santos fazendo pressão. É o Carly, xerifão, que chama a responsabilidade. Não tem esse, cara. Não, é a torcida. A torcida sempre chegava, né? E a gente tá a 9 pontos da zona de rebaixamento, cara. Porque se a gente fizer 8 pontos, isso que é o mais impressionante. Se a gente fizer 8 pontos, a gente perde em vitórias pra todos os times do brasileiro. Então tem que fazer ponto por ponto, não é empatar. O Vasco que tá mal demais tem o dobro de vitórias do Botafogo. E a gente vem falando isso há um tempo, o Botafogo ele não consegue ganhar um jogo. Não consegue. O que me entristece muito é que a situação é tão caótica e num cenário de terra arrasada, que é assim que interpreta o torcedor e também os jogadores, que a gente tem uma chegada do Barroca, porque assim, ele só foi treinar agora, ele estava à beira do campo, esse é o time do Barroca. A gente vê, sim, os números melhores do que o do Inter, que o Botafogo teve, Pedro Certezas. A gente vê uma mudança até de postura, mas aí é um negócio ou outro, é uma bizarrice que deixa o Botafogo não ver. O Botafogo sai na frente, gente. O Pedro Raul abre o placar. O Botafogo começa com 1-0. Pedro, oh, Pedro Certezas, é assim, era para ser um cenário legal, até um empate, de pô, vamos respirar, olha que legal, o Barroca mudou o time. Isso tudo se apaga e torna-se terra arrasada novamente por conta de um... E o momento é muito ruim, né, cara? De uma bizarrice. Não, a gente tem a impressão de que daria para sair tranquilamente se o Barroca chega 2 meses antes. Ou se tem uma mudança, se não fica enrolando, aí traz o interino, aí bota o Flávio Tênio, aí traz o cara, ele vai para operar lá fora. Então a gente vê... Pô, deu para ver uma melhora, deu para ver. Deu para ver. A postura do time, o time abriu o placar. Uhum. Tempo que o Botafogo abriu o placar, cara. É impressionante. Só que, realmente, a gente vê o tempo se escorrendo pelas mãos, né? Como diz a música. É muito difícil. O Botafogo tem 6 derrotas seguidas, cara. É o único brasileiro que... Porque tem jogo atrasado. Né? O Botafogo não consegue, cara. O Botafogo não conseguiu somar pontos. Tu vê todos os times. Se você pegar o Goiás, por exemplo, o Goiás tá numa sequência positivíssima. Uhum. Vitória, empate. Pô, gente... são 8 pontos. 8 pontos é coisa pra caramba. Cara, a gente via o Botafogo com 20, a gente viu o Goiás com 12 e falou, pi, já era, não tem como não. O Goiás conseguiu passar. Passou o Botafogo. Cara, o Botafogo precisa de um milagre igual ao do Fluminense escapando em 2009. Tem que ser bem parecido. Que animais, os números são iguais em 2009 exatamente. E o Náutico, se não me falha, em 2015. São dois times exatamente. Que têm uma arrancada espetacular. O Fluminense e o Fred, né? Tinha a torcida, tinha o Cuca acertando o time. O Náutico tem... Exato. Mas agora a gente tem... Pedro, se agarra nisso. O Barroca. Porque se a gente não se agarrar nisso, a gente vai se agarrar em quê? Vai desistir? Não dá pra desistir, botafoguense. Na partida entre PSG e Lyon, pelo Campeonato Francês, que terminou em 1-0 pro Lyon, o Neymar teve mais uma lesão e deixou o campo chorando. Ele sofreu uma entrada duríssima do também brasileiro Thiago Mendes e teve que sair do campo de maca. Hoje de manhã, o PSG comunicou que descarta aí uma possibilidade de uma lesão grave. Tá aí na sua tela a entrada. É que, assim, foi dura e assim, você expõe o seu parceiro, o seu oponente, né, clinicamente falando, fisicamente falando, mas é uma tesoura, né? Aí, ó, tá, essa câmera a gente vai conseguir ver melhor. E o Neymar, eu acho que já passa tanta coisa na cabeça dele, o Casimiro, ele já chora, ele deve pensar, ele mesmo postou, né, medo e tal, e se a gente olhar nas lesões do Neymar, a maioria é lesão causada por contato, né? Ou seja, ele não se lesionou por uma repetição, ou porque treinou muito, ou porque etc, etc. Ele se lesiona geralmente por entradas, porque ele é muito caçado em campo. Se você for ver os jogos do PSG, o Neymar, ele apanha, né? Uhum. Não são faltas, né? São agressões. Esse lance aí é complicado, né?
O Thiago, ele não foi para quebrar o Neymar. É, eu também acho mas isso. Mas é uma entrada muito dura, cara. Uhum. E é uma entrada... Você expõe, você for, né, ver o oponente. Se você for ver o reloginho ali, o jogo, quanto é que tá, o tempo... Aos 51 minutos do segundo tempo, cara. O jogo já tava acabando. Tudo bem, é um clássico, é um jogo duro. Mas, assim, é uma tesoura, é muito forte. Obviamente, a galera zoa o Neymar. Ah, que o Neymar é caicai, que o Neymar é, ele pula. Mas é um jogador que ele é traumatizado com lesões. Ele perdeu grandes momentos da carreira por conta de lesões. Ele perde um momento na Copa do Mundo que ele é agredido bizarramente. Ele chega na Copa do Mundo de 2018. Isso na Copa do Mundo de 2014. Na Copa do Mundo de 2018, ele chega lesionado para jogar depois de uma entrada assim, criminosa no Campeonato Francês. Uhum. Então, são sequências, cara. E ele é um jogador que vai para cima. A característica dele é essa. Sempre foi. Ele não vai evitar isso. E não, essa entrada foi muito bizarra. Não é nem só traumatizado, né, cara? Porque até o pai do Neymar já deu uma entrevista falando que ele instrui o Neymar a, de fato, se projetar no ar. Porque se vê um cara te dar um carrinho, tá com o pé fincado no chão, sim, a chance claro. De você quebrar a tua perna é muito maior. O pé dele ele virou de lado, né? Só que exatamente. Não tava preso no chão. Se tivesse preso, eu acho que arrebentava tudo ali, né? Então, o Pedro foi bem. Uma lesão menos grave. A resposta dele nas suas ações físicas, né? É uma resposta realmente de sempre de se proteger. E aí, às vezes, parece que é uma coisa muito acrobática, mas é necessária. Mas proteção, porque o exemplo que o pai do Neymar deu é que se você pega aquele palito de espeto, finca no chão e dá um soco, ele quebra. Se você joga no ar e dá um soco, ele voa. É isso. E não quebra. Que é o que acontece com o Neymar. É mais ou menos o que ele tenta fazer com o Neymar. E vira meme, mas as pessoas não entendem. E a lesão foi menos grave do que se esperava, né? Sim. Ainda bem, né? Ele é muito caçado, carrega muita bola, tem muita qualidade. E o Thiago Mendes postou um vídeo pedindo desculpa, né? Que bom, porque era o mínimo. Vamos falar do sorteio? Foi realizado o sorteio das oitavas de final da Champions. O destaque fica aí para a partida entre o PSG e o Barcelona. Se o Neymar se recuperar, a disputa pode marcar o reencontro do Neymar com o Messi e do Neymar com o Barça. O sorteio definiu também ainda que o atual campeão Bayern vai encarar a Lazio e o Real Madrid vai enfrentar a Atalanta e a Juventus de Cristiano Ronaldo vai pegar o Porto. Bons confrontos, né, Casimiro? E tomara que o menino moço grande, Ney, se melhore para reencontrar o Messi e o Barcelona. Que eu acho que vai mexer um pouco com o brilho dele, ele vai arrasar. Ah, a gente espera que sim, né? O Barcelona tá mal, Fernandinho. O Barcelona não é mais... É porque quando a gente fala Barcelona, não é mais o Barcelona, né? É o Messi. Não tem mais muito brilho, né? Tem um Ter Stegen, que é um bom goleiro, um grande goleiro, um dos grandes do mundo, mas não tem mais, né? Grandes jogos, assim, eu acho que os favoritos devem passar. E esse jogo, Barcelona e PSG, é a grande dúvida, é o grande jogo da rodada. Vamos ver, o grande jogo do mata-mata. Você tem a Juventus pegando o Porto, com o Cristiano Ronaldo, voltando a Portugal, legal, bacana. O Real Madrid pegando a Atalanta, é um jogo aberto, o Real Madrid não está tão bem assim também. Mas você vê o Bayern que tem um caminho mais tranquilo, vai ser legal. Esse jogo é a grande expectativa, né? O Barcelona enfrentando o Neymar e o presidente do Barcelona que já falou muita bobagem. E tomara que os dois joguem, né, cara? É verdade. É. Muito por isso, conta desse encontro, né? Porque se não fosse, como o Casimiro falou, o Barça não vive um bom momento. Vamos beber aquela água? Aguinha. São 2 litros por dia que você tem que beber, tá? Hoje é segunda-feira, começa a semana já bebendo água, a gente já volta. Eu não bebi nada. Caramba, Casimiro. Faz o seguinte, solta aquela vinheta boa, porque hoje é dia de torcida Rede Economia, cadê? SBT Esporte Rio, oferecimento. Torcida Rede Economia, tudo para você economizar mais. Muito bem, foram tantas fotos incríveis na 12ª semana de concurso cultural, mas a nossa equipe precisava escolher apenas uma e a gente já tem um vencedor ou seria uma vencedora. Cadê? Coloca aí na tela. Olha aqui, gente, eu não sei se é um vencedor ou se é uma vencedora porque a camisa tá tapando, tá? Mas foi o Oswaldo do @ Sérgio Malandros, é isso? Você foi o vencedor, parabéns, dessa semana. E faça como o Oswaldo, ele fez todos os passos para ganhar. Ele marcou, o que ele fez? Marcou e seguiu o @ SBT Rio e o @ Sou Rede Economia, mandou uma foto pelo Twitter, mostrando todo o amor pelo time dele, usou a hashtag Torcida Rede Economia, hashtag SBT Esporte Rio, ganhou R$ 200 em compras para usar em uma das lojas Rede Economia.
Ah, Osvaldo, o pessoal da Rede Economia vai entrar em contato com você, tá bom? Para explicar todos os detalhes da retirada do seu prêmio, ok? E você que está aí assistindo a gente e quer ganhar um vale-compra de R$200 da Rede Economia, assim como o Osvaldo, participe do nosso concurso cultural Torcida Rede Economia. Mande uma foto mostrando seu amor pelo seu time lá no Twitter. Marca e segue o @SBTRio e o @SouRedeEconomia e usa as hashtags. Hashtag Torcida Rede Economia e hashtag SBT Esporte. Você pode mandar até quinta dessa semana agora, às 14h. Agora, se liga nessa super dica. Quer pagar ainda menos nas suas compras na Rede Economia? É muito fácil. Baixe o app Clube Rede Economia. Lá tem descontos exclusivos e você ainda pode acumular pontos e trocar por vale compras. Siga o @SouRedeEconomia que tem muitas ofertas e surpresas esperando por você. Rede Economia, tudo para você economizar mais. Vem comigo, ô Centavinho. Me dá um beijo aqui de pandemia. Ô Centavinho, vamos fazer aqui a... Vamos falar, ó, Rede Economia, tudo para você economizar mais. Ô, Pedro Certezas, o Big Boy já quer que eu pergunte aqui pro Centavinho. É, Centavinho. Ô, Centavinho, o Botafogo já caiu? Não. Não, Pedro Certezas, não. O Vasco já caiu? Não. Ih, gente, e o Centavinho, olha... Epa! Olha, o Casimiro, a cara do Casimiro pra você, Centavinho, olha lá. Essa ó. Conta não tá batendo, meu. Tá perdidinho aí. Eu quero saber uma coisa. Ô, Centavinho, tô com medo da resposta. É, ele não fala, a gente tem que ver o gestual aqui, o corporal dele. O Flamengo é campeão brasileiro? E o Fluminense vai aparecer na tela do SBT na Libertadores ano que vem? Olha, eu já falei pra vocês que eu tô sentindo que ele tem três cores no coração. Eu já falei semana passada isso, porque ele tem uma tendência sempre de dar um legal, um joia pro Fluminense. E ele gosta de dançar também, igual o Pedro, quando tá quando tá molhando a palavra. Bota um samba perto do Pedro Certezas, molha a palavra dele, vê se ele não fica assim, igual o Centavinho. Olha lá, olha o Centavinho que bonitinho. Que lindo, né? Isso, vocês reparem que ele usa máscara, todos os colaboradores da Rede Economia também. Pode ir lá na Rede Economia fazer suas compras. Tudo bem organizado, com muita segurança para você, tá bom? Dá um beijo aqui, Centavinho. Eu vou sair de cena, porque eu sei que para você sair do estúdio, alguém precisa te auxiliar. Não é isso? Vem comigo, Ulisses. Porque ele precisa que alguém dê a mão para ele. Se ele despenca aí, Fernanda Maia. É, alguém precisa dar a mão para ele. Que ele tem muitas, poucas moedinhas. Ué, com essas três moedinhas, você já faz compras na Rede Economia, entendeu? Ou solta a música de destaque finais. Ô, Pedro Certezas, qual é a sua última? Deixa eu pegar meu celular aqui, que eu vou... Para, tira essa música. Coisa ridícula. Vou mandar um beijo pro Brito. Cadê? Vai falando aí. É desgraça, Fernando, porque o Botafogo, o futebol feminino, as gloriosas, viraram pra cima do Ceará e se empatarem, vão subir pra Série A do Brasileirão Feminino. Então é só empatar, irmão. É só empatar. Elas, que são muito melhores que os caras, vão conseguir esse acesso, Fernando. Vai ser coisa linda de se ver. Muito bem. Jogaram no Nilton Santos, né, ô Pedro? De virada. 2-1 muito virada. Legal. Beijo pras gloriosas. Ó, Botafogo Futebol Feminino, o Instagram das meninas. Ô Casimiro, antes de você falar, vou mandar um beijo pro Brito. O Big Boss vai gostar, que o Big Boss é um apaixonado também pela Copa de 70. O Brito, que foi zagueiro da Copa de 70, a Copa das Copas, uma mudança na preparação física, tática e técnica no futebol mundial. E o Brito, fisicamente, era o melhor jogador. O homem era brabo, é o Hércules. E eu vou mandar um beijo pros netos dele. O Alan fez aniversário no sábado, um beijo pro Alan. O Igor, que sábado se formou na Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Aí, e a Alice, são os três netos do Brito, que estão sempre ligadinhos aqui no SBT Esportinho. Beijo pra você, tá bom, Brito? Ô, Casimiro, qual é a sua última? A minha última, Fernandinha, que você esqueceu de falar, cara. Você falou semana passada aí que o Botafogo foi campeão, foi pra final do Carioca. Sub-20? Falei. Perdeu pro Vasco na final, tu esqueceu de falar hoje, cara. Eu não vi. Semana passada. Que perdeu, perdeu. Perdeu pro Vasco, gol do Figueiredo. Vasco campeão Carioca Sub-20 aí, ô Sapito. Eu parei na Taça Rio. Porque sobe o moleque aí, pô. Botafogo também, cara. Sobe o moleque da base. Mas esse é o assunto. Não foi campeão Botafogo, mas
tem um respiro aí pra usar os meninos pra salvar o ano. Por que não usa? Por que que não usa? Amanhã a gente volta nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Casimiro, a gente tá... Fala comigo. Tá